E lá eu aprendo a dançar, a cantar e muito instrumentos musicais. Abraço, Cal! Para mim, o conservatório é a minha família. É o lugar que eu guardo com o maior do meu coração, com o mais íntimo que tenho. É o lugar que me viu crescer, que me amou incondicionalmente, que me faz feliz a cada segundo. Então, para mim, é uma das melhores escolas do país. Isto porque ali não se ensina só música, mas também outros valores igualmente importantes a nível humano. Os valores que ensinam nesta escola são contagiantes para nós pais, de tal forma que me sinto como mais um membro orgulhoso desta grande família. Eu sou aluno do Conservatório desde o meu segundo ano e se houve uma coisa que eu aprendi acerca do Conservatório é que não é só uma escola, é muito mais que isso. É uma instituição, é um lar, é... é o Cal. É o Cal que vou buscar a minha motivação para estudar. Os professores dão-nos as ferramentas e ensinam-nos a funcionar para o objetivo. O Cal para mim é a minha segunda família, muito grande e acolhedora, na qual somos todos tão diferentes, mas todos nos ajudamos. E a palavra sucesso só faz sentido se for alcançada em equipa. Sou muito feliz no Cal. Vem juntar-te a nós. Não se resume e nunca quis ser apenas uma escola de ensino artístico. O CAL sempre quis ser uma comunidade e é isso que o CAL é, uma comunidade, uma instituição dentro da comunidade que apoia a comunidade, que apoia os seus alunos, que apoia as suas famílias, quer em termos sociais, humanos e até económicos, quando assim necessário. É uma escola de ensino artístico especializado que, no meu caso, me deu a oportunidade de aprender a tocar flauta transversal. Comecei desde pequenina e estou hoje em dia a concluir o 12º ano. Para além da oportunidade de aprender a tocar um instrumento musical, pude também participar em diferentes agrupamentos, como, por exemplo, a orquestra, o coro, o ensemble, entre muitos outros. Mais do que uma escola, o Conservatório é uma grande comunidade e a família, onde a união, a amizade, o carinho, o respeito e o amor são muito importantes. Eu sou muito feliz no Conservatório e tenho a certeza que vocês também vão ser. Beijinhos! Juntos somos mais que a soma das partes. Juntos somos mais que a soma das partes. Tudo é maior que a soma das partes. Juntos somos mais que a soma das partes. Juntos somos mais que a soma das partes.